Assessores próximos de Bolsonaro temem que o presidente derrotado não consiga concluir o mandato. A razão é o estado psicológico de Bolsonaro, que na prática está afastando ele da presidência desde a eleição. Pessoas próximas ao presidente descrevem seu estado como apático e depressivo. Segundo Guilherme Amado, do site Metrópole, Bolsonaro teve pouquíssimos compromissos públicos nas últimas duas semanas, não fez suas tradicionais transmissões ao vivo de quinta-feira, um hábito que sempre manteve durante seu mandato. A estratégia tem sido considerada um erro. No Planalto, acredita-se que, passado 15 de novembro, os eleitores começarão a cobrar Bolsonaro sobre um pronunciamento público, principalmente os manifestantes que estão em quartéis do Exército. Bom, a impressão que Bolsonaro passa é que não está nada bem. Muita gente teme o fim do seu casamento, muita gente teme sua saúde e muitos apoiadores querem um pouco mais do presidente. E aí, o que é que você acha? Bolsonaro vai concluir o mandato? Sim ou não? Bloco Social, tchau, tchau. Tchau.